Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre Mercado Pago. Você pode fazer transferências TED grátis, até 25 TEDs grátis, sem pagar nada, dentro do aplicativo do Mercado Pago. Eu vou mostrar para vocês como que eu faço essas transferências. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Olá, Leandro Vieira, do canal Cartões de Crédito Alta Renda. Eu sou Alexandre Novaes, daqui de Dourados, no Mato Grosso do Sul. Eu gostaria de falar para você que o seu canal tem contribuído muito com o meu desenvolvimento financeiro e pude receber aí algumas dicas suas e adquirir alguns cartões a qual eu vinha desejando muito, que nem a minha linha de cartões Amex. Muito obrigado, Leandro. Obrigado pelo seu apoio. Gente, mais uma novidade. Já temos um vídeo falando sobre este assunto aqui no canal. Agora eu vou mostrar para vocês fazendo uma transferência TED, inclusive empréstimo pessoal, dentro do aplicativo do Mercado Pago. Exatamente. Se você é um cliente que usa bastante a conta, vai aparecer para você no Mercado Crédito um empréstimo pessoal. Cada cliente tem um valor, cada cliente tem uma taxa. E aí, para mim, no caso, conforme eu estou mostrando para vocês na tela do vídeo, um valor disponível hoje, o seu crédito é de até R$ 1.600. Eu vou mostrar para vocês como que faz para adquirir este crédito pessoal, caso esteja disponível para vocês. Lembrando que não é possível, com esse crédito parado aqui, usar o cartão para fazer o saque desse empréstimo sem antes contratar o empréstimo. Ou seja, eu tenho que contratar o empréstimo primeiro para depois fazer a transferência do dinheiro ou o saque do mesmo. Clicando então nesta opção que vocês estão vendo, vai aparecer para você então o limite disponível R$ 1.600, no caso o meu empréstimo, tá certo? Tenha o dinheiro que você precisa hoje mesmo. Então eu vou clicar, peça o seu empréstimo pessoal, novo, e vou clicar então em novo. E no caso, vai disponibilizar aqui, logicamente, o valor máximo, que é de R$ 1.600. Eu vou clicar OK e vocês vão observar que é até 12 parcelas. Duas parcelas de R$ 912,64, quatro parcelas de R$ 497,25, seis parcelas de R$ 360,41, 10 parcelas de R$ 253,02 e 12 parcelas de R$ 227,27 são os valores que aparecem para mim aqui. Vamos entender que eu clicaria então em 12 parcelas de R$ 1.600, o valor que eu iria pagar seria R$ 2.727,24. 12 parcelas, total ficaria R$ 2.727,24. Se eu clicar em duas parcelas, vai ficar então o total de R$ 1.825, ou seja, mais de R$ 200 de juros aí, tá certo? Se eu clicasse em quatro parcelas, ficaria R$ 1.989, quase R$ 2.000, quase R$ 400 de juros, tá? Se eu fizesse então em seis parcelas, R$ 2.160, então quase R$ 600 de juros aí. 10 parcelas, R$ 2.530, quase R$ 1.000 de juros aí, no caso em 10 parcelas, tá certo? E 12 parcelas já falei para vocês. Então, você teria essas opções, lógico que eu não vou fazer, né? Tô livre disso. Não quero, muito obrigado. Muito obrigado, não quero, tá? Então tá aí para vocês referente ao empréstimo pessoal. Se vocês tiverem interesse, tá aí no seu aplicativo à disposição. E agora, este saldo que vocês estão vendo, R$ 337,02, eu vou fazer uma transferência para minha conta corrente, tá? Caso eu queira transferir, então eu vou clicar em transferir dinheiro nessa primeira opção do menu. E eu já deixei salva a minha conta do Banco do Brasil. Então vocês estão vendo aí, LV Leandro Vieira, Banco do Brasil, você. No caso, tá como conta favorita, tá bom? Então eu deixei cadastrado para quando eu fizer uma transferência ir direto para essa conta, tá? Então eu tenho aí conta do Mercado Pago gratuita e creditada na hora e conta bancária na hora, 25 TEDs gratuitas por mês. Se eu clicar nessa opção, eu vou cadastrar então a conta para onde eu quero enviar. No caso, eu não vou fazer isso, que eu já fiz. Mas se vocês quiserem, vou mostrar para vocês como que seria. Você vai adicionar seu nome, CPF, número do banco, agência, conta, conta corrente e seguir o protocolo conforme estou mostrando para vocês aí na tela do vídeo. Mas no caso, como já está salva a minha, eu vou clicar então em transferir o valor
R$337,00, vou deixar apenas 2 centavos na conta do Mercado Pago. E lembrando que se esse dinheiro ficar parado na conta do Mercado Pago, rende 100% do CDI. Ou seja, o investimento parado desses R$337,00 sofreria um acréscimo aí de 100% do CDI todos os meses se eu deixar 30 dias o dinheiro parado na conta ou mais, tá ok? Se eu clicar em continuar, o dinheiro vai diretamente, então, para minha conta do Banco Brasil. É assim que eu vou fazer. Então, ele está mostrando aí o valor, pedindo a confirmação para mim, tá? Que será R$337,00. E está pedindo, então, para que eu faça, então, a transferência clicando no botão transferir, tá ok? Então, clicando em transferir, vai pedir para mim a senha ou a digital. Então, eu vou fazer a minha digital pelo PIN. E pronto, já enviamos sua TED para o Banco do Brasil. Caso eu queira ver o comprovante, eu clico em ver comprovante e terei então o meu comprovante disponível também. Se eu voltar para o início, então eu vou verificar que o meu valor ficou 2 centavos na conta do Mercado Pago, tá? E o valor do empréstimo está vendo à disposição para mim, no caso, né? Mas eu não tenho interesse. E o cartão do Mercado Pago, que é esse daqui, eu tenho ele grátis. Você pode solicitar esse cartão grátis dentro do menu cartões. Você vai lá e solicita esse cartão, você não paga nada, é um cartão de crédito pré-pago. E o cartão de crédito do Mercado Pago grátis, cartão de crédito pré-pago, você recebe ele em casa, você solicita ele direto no aplicativo, sem pagar nada por isso, tá bom? Então, caso você seja uma pessoa que movimente bem a conta do Mercado Pago, você terá essas opções aí de empréstimo pessoal, você pode ver transferências grátis, 25 TEDs grátis neste momento, e ter o cartão de crédito pré-pago do Mercado Pago grátis também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, vamos para os abraços então? Quero mandar um abraço para todos os meus amigos baianos aí, Bahia, firmes e fortes aqui no canal. O pessoal aí de Olinda, ligados aqui no canal. A galera do Recife, ligadinhos aqui no canal. O pessoal de Fernando de Noronha, um grande abraço para vocês também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo, fique com Deus.